Será que o Juninho vai gostar dos presentes que a vovó Noel deixou para ele? Será que a vovó Noel acertou? O que será que tem mais aqui? Isso, gente. Será, hein? Aqui eu boto minhas canetinhas, aqui eu boto meus lápis, aqui eu boto minha borracha e meu computador. Legal, hein? Tem mais presente, Juninho? E um... Uma toalha de banho! Do Mickey. Sério? Grande. Vira gigante. Pra cá pra vovó ver. Gigante! Vira o Mickey pra cá. Oi, esse é o Mickey mesmo? Não, tá certo, filho. Olha! Tem mais alguma coisa? Gente, mas esse saco não... Ainda tem mais coisa, Mickey.